Ó Pai bom, agradecemos pelo dom belo e luminoso da vida de Júlia Gabriela. A sua breve existência foi, no Espírito Santo, um hino de louvor a ti e ao teu Filho Jesus. A grata alegria que resplandecia no rosto de Júlia Gabriela revelou-nos o teu desejo de felicidade para nós homens. A sua entrega humilde e forte, na doença e no sofrimento, mostrou-nos a tua fidelidade de pai que nunca abandona seus filhos. O teu carinho sincero para com Maria Santíssima ajudou-nos a descobri-la como mãe amorosa com cada um de nós. Pedimos-te, ó Pai, o dom de guardar e alimentar o testemunho de Júlia, principalmente no coração dos jovens, aos quais ela se dedicava de maneira especial. Dai-nos a alegria de haver entre aqueles que a Igreja indica como testemunhas exemplares para imitar e venerar. Rezemos-te humildemente por sua intercessão, para que nos concedas a graça que te pedimos com fé, para a tua glória. Amém. Seu universo e vem os ajudar, vem os brilhos das estrelas.
estrela vem, vem, vem iluminando toda a terra. Nós vivemos esta riqueza por todo o seu universo e vem nos ajudar. Vem os brilhos das estrelas, vem, vem, vem iluminando toda a terra. Nós vivemos esta riqueza. Glória ao Pai, glória ao Filho e ao Espírito Santo. A Ele seja a glória, a Ele seja a glória. Glória ao Pai, glória ao Filho e ao Espírito Santo. A Ele seja a glória, a Ele seja a glória. Jesus Cristo veio ao mundo e vem nos ajudar. Se cumpriu a profecia, vem, vem, vem. João Batista percussou e sobrinho de Maria. Jesus Cristo veio ao mundo e vem nos ajudar. Se cumpriu a profecia, vem, vem, vem. João Batista percussou e sobrinho de Maria.